de 1951, o empresário canadense W. Garfield Winston adquiriu a loja e se tornou presidente da Fortnum & Mason. Em 1964, ele encomendou um relógio de 4 toneladas para ser instalado acima da entrada principal da loja, como uma homenagem aos seus fundadores. A cada hora, os modelos de William Fortnum e Hugh Mason, de 4 pés de altura, emergem e se curvam um para o outro, com carrinhos e músicas do século XVIII que tocam em segundo plano. I didn't see it. Nothing like till 6 o'clock. No. Back him 1 hour. Show me what you recorded. Because amazing. I didn't... Fabulous. It's good. It's amazing. And no, it's here we can see. Here we can see. Fortnum & Mason já chama atenção pela própria vitrine, cada vez um tema diferente. No Natal é um charme, é difícil dizer aqui em Londres as lojas mais conceituadas, como por exemplo Harrods, a Fortnum & Mason e também a Selfridges, eles têm um concurso de qual a vitrine mais original, mais charmosa, eles investem pesado. Mas ela está sempre impecável, assim como a loja. A loja Fortnum & Mason sofreu uma remodelação de 24 milhões de libras, como parte de suas celebrações do tercentenário da loja. No ano de 2012, a Rainha Elizabeth II abriu o Salão de Chá de Jubileu de Diamante no quarto andar. Em novembro de 2013, uma loja adicional foi aberta na Estação Internacional de St. Pancras, a primeira loja nova no Reino Unido. Esta loja é um luxo. É uma casa de chá tradicional, datada dos anos 1800, e até hoje ela mantém o mesmo costume dos uniformes das pessoas que trabalham, e é uma casa de vários andares, embaixo com os biscoitos, os chás, que eles adoram. No segundo andar você encontra produtos para casa, para os pratos, enfim, em geral, coisas de I'm taking out the meter.
fato vale a pena. Guarde esse nome e cadastre-se. Estava me esquecendo, eles têm também uma sorveteria e uma chocolateria. Forte Momentum abriu sua primeira loja independente fora da Grã-Bretanha em Dubai, no 21 de março de 2014. Da Rainha Anne. Assistência da família real em ver novas velas todas as noites, acumulava muita cera semi-usada que William Fortman, por trabalhar na Casa Real, as revendia prontamente por um lucro ordenado. Então, ele convenceu seu senhorio, Hugh Mason, a ser seu associado e fundaram a primeira loja da Fortnum & Mason na pequena loja de Mason em St. James Market em 1707. Guerras napoleônicas, o Império forneceu frutos secos, especiarias e outras conservas aos oficiais britânicos. A Rainha Victoria ainda enviou os envios do chá concentrado de Fortnum & Mason para os hospitais de Florence e Nightingale durante a Guerra da Crimeia. Durante a era vitoriana, foi frequentemente chamado a fornecer alimentos para funções prestigiosas do tribunal. Dar alguém um presente de luxo, aqui você vai encontrar. E não significa que os preços são somente para os abonados. A loja, porém tradicional e luxuosa, prima pela democracia. Você pode presentear simplesmente uma caixa de chá, uma lata de bolacha ou um chocolate gourmet. Os homens, os presentes são hilários, diferentes e até eu diria exóticos, como por exemplo as câmeras fotográficas coloridas da antiga Retro Polaroid, que a foto sai instantaneamente. Gravatas exclusivas, roupas e acessórios.
E agora, neste departamento, também há um bar champanhe para os executivos que estão de passagem em Londres. Por que não marcar uma reunião aqui em pleno centro londrino, neste lugar encantador? A loja oferece opções para todos os gostos, bolsos e padrões com requinte, classe e tradição. Sem deixar de lado o jeito moderno de viver em Londres, é como nenhuma outra cidade, cosmopolita, atual e irreverente. Sem esquecer de ser chique, aqui na Fortnum em Manson. Como controvérsia, o grupo de direitos dos animais PETA, o Gay, iniciou uma campanha contra a venda de foie gras pela Fortnum em Manson, citando a crueldade no processo de produção. O grupo realiza frequentemente manifestações envolvendo celebridades, ativistas e voluntários fora da loja. Foi então a Fortnum & Mason empreendida pelos padrões de Westminster Trading para clientes enganadores sobre seus padrões de bem-estar animal. Como resultado, o merceeiro mudou seu documento de responsabilidade social corporativa para afirmar que apenas os fornecedores do Reino Unido devem cumprir seus padrões de bem-estar. Fortnum & Mason é famosa por seus chás de folhas soltas e seu pequeno luxo de renome mundial, que a loja distribui pela primeira vez para a alta sociedade vitoriana para eventos como Renan Legata e Ascot Lace. Estes problemas que contêm itens de luxo como queijo, Stilton, champanhe, ovos de codorna e salmão defumado continuam a ser populares hoje, especialmente nas épocas de Natal, e podem custar a partir de 55 libras a 1000 libras. A loja está localizada no número 181 da Piccadilly, onde foi estabelecida em 1707 por William Fortnum & Hugh Mansell. Eu sou Adriana Barros, jornalista para o canal Mil Faces do Mundo.